Quando ele filma, ele aproxima, né? A imagem tá tudo borrado. Então olha que tá sujo, gente. Tá ruim a forma? Tá todo granulado. Ah, então não tem problema. Ela parece um quindim, a Joana. É, bem que eu reparei que ela tá granulada. Acho que tem algum defeito. Ela tá vomitando. Limpa. Lá vai a mulher de lata. Mulher de lata. Se eu nascesse toda de lata, com os pés de lata, eu ia poder segurar a corda. Como é? A cabeça de lata também. Como é que é a música da boneca de lata? Eu só.